Boa tarde, meus amigos. Hoje faremos uma receita bem gostosa, que é batata refogada com páprica. É uma receita da Romênia que a minha esposa ensinou. Bom, nós vamos precisar de 7 batatas médias. Vamos cozinhar as batatas com bastante água. Quando a água começar a ferver, deixaremos por mais ou menos 20 minutos. Ou fazer o teste do garfo. É só colocar, enfiar o garfo na batata se ela estiver macia. Um jeito fácil de descascar as batatas é: você vai passando a faca ao redor dela, né? E depois é só rodar a casca. Ela sai bem fácil. Cuidado para não queimar a mão, né? É só jogar uma aguinha fria por cima e tirar a casca. Vamos cortar as batatas bem no meio, no comprimento dela. E depois em fatias pequenas. De mais ou menos quase meio centímetro. Em uma frigideira colocaremos um pouquinho de óleo, mais ou menos uma colher de chá, e uma cebola. Vamos refogar a cebola até ela ficar macia, até dourar. Colocaremos a páprica e deixaremos em fogo baixo. Vamos misturar bem para a cebola pegar bem o sabor da páprica. E agora vamos juntar as batatas. Mexer com cuidado. Acrescentar sal a gosto. Cebola desidratada e salsinha desidratada. Vocês podem colocar a fresca também.